is for 3 and above. So we'll take a quick look at the box first. And as you can see, it's going through some of the phrases. It's a friction action vehicle, so the wheels go round, and you get Tom Thomas as well. And as we go around the box, as you can see, it's a really nice, it's a nice box, and it's a nice, it does 3 catchphrases. It's got flashing lights and sounds, and the doors open as well. So let's take the little 4x4 out, and we'll put the box over here out of the way, and we'll take a closer look at Tom Thomas's little 4x4. So as you see, the 2 doors open, Tom Thomas is in there. You get Tom Thomas with this pack as well. So we have the 2 doors that open, and the back opens as well. But as we go around it, you can see the detail for yourself, which is, you know, outstanding really. You know, you've got the wing mirrors with little mirrors on them. You've got the lights on the lights. You've got the winch, you've got the grill, the lights. You know, you've even got extra lights up here. You've got loads of luggage up top with a little button to press, which is really cool. And you can even see the tread. If you look underneath, you can see the tread of the tyres as well. And even inside, it's got a steering wheel, the little seats as well, really nice. You know, just a really cool toy to play with, you know, and it's really well built as well. So we've also have the door, which pops open in the back, and you've got your button there to turn it on and off. Also got a little bit of storage to put, you know, they can put some of the other stuff like cones and stuff in the back. Or you could put Naughty Norman in there if he's been naughty. So as you go around, we'll show you one, the first feature first, is if you push it forward like this, it will actually go forward because the wheels, the front wheels are on a friction motor. So when you push it and leave it go, it'll keep going. And if you really wind the front wheels up, it will go pretty fast and far. So that's loads of fun. And we also have on top a little button here. See this little button on this white case? If you press that, it'll go through some phrases. So we'll do that now and see what she says. What he says, sorry. Man in risk unit, station control. So we have the fire engine noise, or the emergency noise, which is really cool. I love the lights. Blimey, Koalas. Man in risk unit, station control. I'm going to need your help, mate. Blimey, Koalas. Man in risk unit, station control. I'm going to need your help, mate. And there we are. That's the 3 catchphrases from the character Tom Thomas, who's sitting inside. And we have the sirens as well. So overall, I think it's a really nice toy. You know, it's very durable as well, so it'll take a good, you know, it'll take a good amount of playtime to, you know, even to damage this toy, because it's a really nice toy to play with. And the detail is just, you know, even I appreciate the detail. You know, it's even got exhausts, look, on the back. See the exhausts? It's got, you know, even the subframes, you know, and the detail. And the tyres, you know, the tyres, if you, I don't know if you can see them, but they just, they're not plastic. They are actual rubber tyres. So, you know, it's hours of fun. And to go along with maybe Venus and Fire Engine over here with all the characters and the playset, really cool. So yeah guys, if you like this toy, I'd definitely recommend going to buy it. There's no reason not to buy it. It's relatively cheap, it's not expensive at all, and it's hours of fun. As always guys, please let me know in the comments below what you think about this. If you haven't subscribed, comment and like, please do all that good stuff, because it really helps me out. Hope everyone's having a fantastic day, and I'll see you next time. Hey guys, are you ready to do some training with me today? Said Sam. Come over here with me and we'll see what sort of training task we're going to do today. We got Peppa Pig with us, Officer Steele, George, and our favourite naughty little Norman. So Fireman Sam said to Peppa, Peppa, you ready for your training session today? What we'll be doing is climbing down this rope safely but surely. The task is aimed, if you haven't got a crane or a ladder to get you down, you'll have to use the rope, and it could come in very handy at some point in your career as a firefighter. Peppa said, oh, I don't know,
I'm quite scared. It's quite high up there. And Norman said, do we get a go as well, Officer Steele? No, you do not, said Officer Steele. This is just for the firefighters of Pontypandy, which is Fireman Sam, me, and Peppa Pig. Right then, guys, let's go. George looked up and said, wow, that's so high. How does Sam do it? Just watch, he said. It's quite simple and easy to do. This is how we do it. First of all, we just lower ourselves onto the rope and start making your way down. It's really simple and easy to do. You've got to hold on and make sure your feet are on the rope as well. And you're nearly at the bottom in no time. And Peppa said, wow, you're nearly there now, Sam, already. You make it look so easy. And as Fireman Sam got to the bottom, he said, see, Peppa, it's not that high, and it's not that scary. And Peppa said, I'll definitely give it a go, Sam. I'll try my best. That's all I'm asking, said Fireman Sam. So Peppa does the same, and Sam has got a really good vantage point to watch Peppa. So Peppa lowers herself down onto the rope and makes her way down, step by step. Great job, said Sam. You're doing really well. This is your first time and you look like a professional already, said Sam. Wow, you're nearly there now, Peppa. Great job. And Officer Steele was at the bottom to make sure Peppa didn't fall, just to be safe. Wow, said George and Norman. You made it look so easy, Peppa. That you did, said Sam. See, just by conquering your fears of heights will come in useful in the future. You're definitely right, said Peppa. So everyone at Pontypandy was really proud of Peppa for overcoming her fear of heights. And now she can use it on a job one day. Don't forget to subscribe, said Peppa. Oba, já está quase na hora das crianças saírem da escola. Oi, crianças, que bom ver vocês dois. Oi, Tiana. Oi, mamãe. Quero muito beijar vocês dois. Hoje eu não quero almoçar, eu quero ir na lojinha de doces da Chelsea. Mas, Gabriel, eu fiz almoço pra vocês dois. Mas, Tiana, Frozen, eu também quero ir. Ok, meninos. Nossa, mas eu só tenho 100 reais, então tragam o troco. Pode deixar, mamãe. Vamos, Tommy. Tchau. Minha lojinha já está pronta. Agora é só vender muito e ganhar bastante dinheiro. Olha, Gabriel, a lojinha da Chelsea. Vamos, Gabriel. Já estou indo, Tommy. Oi, meninos. Bem-vindos à minha lojinha de doces. Já podem sentar. Eu já estou sentado e quero fazer o meu pedido. Tudo bem, Tommy. O que você quer comprar? Eu quero comprar uma pipoca, uma manteiga, um cupcake, um suco de laranja e uma coca. Nossa, quanta coisa! E pra você, Gabriel? Eu só quero comprar uma pipoca, um saquinho de bala, um sanduíche, um sorvete, um suco de laranja e um cupcake, só isso. Tudo bem, já vou buscar. Eu nunca vendi tanto. Aqui está um cupcake. Outro cupcake de morango, um suco de laranja, tudo o que vocês pediram. Aproveitem, meninos, está uma delícia. Que fome, Gabriel, eu acho que a gente pediu pouca coisa. Eu também, Tommy. Ai, eu não aguento mais tanta comida. Eu também não aguento mais, minha barriga tá doendo.
A conta de vocês deu R$120. Vocês vão pagar em dinheiro? Essa conta me deu até dor de barriga. E o pior é que a gente só tem R$100. Ué, ué. Não tem problema, eu dou um desconto pra vocês. Vocês são meus melhores clientes. Oba, você é bem legal, Chelsea. Toma seus R$100. Que legal, nunca ganhei tanto dinheiro. Fiquei rica, aí. Meninos, vocês gastaram tudo. Corre, Gabriel. Já estou indo. Volta aqui, meninos. E para assistir um vídeo tão legal como esse, clique em uma das fotos ou no ponto de interrogação para um vídeo surpresa. Obrigado por assistir. Venha se divertir com a gente. Se inscreva já. Eu adoro jogar videogame. E eu amo assistir essa novela. E assim que acabar, Gabriel, você e a Luísa vão tomar banho. Olha só, mamãe, eu estou quase passando essa fase. Oba, ponto! Como o Gabriel gosta de jogar videogame, será que a Luísa vai gostar também? Passei a fase, eu sou o melhor de todos. Ei, Gabriel, você é muito inteligente, parabéns! Eu sei, né? Ana, Luísa está gostando da novela, ela está tão quietinha. Que engraçado, está mesmo, Christoph. E depois que ela tomar o banho de banheira, ela vai dormir muito. Esse ouvidinho está ótimo, vamos ver o outro. Agora que a novela acabou, já vou levá-los para tomar banho. Vamos, Gabriel. Eu não quero ir logo agora que eu estou jogando videogame. Justo hoje que você vai tomar banho na banheira grande? Então eu vou. E Luísa, vamos brincar, eu vou dar banho em você. Mãe, será que ela tá chorando porque eu não tenho cabelo? Claro que não, Gabriel, sua irmã te ama. É porque ela quer entrar na água. Christoph! Christoph! Espera aí, Ana, eu só estou descansando um pouquinho. A água já está boa e as crianças estão te esperando. Ai, tá bom então. Vem, Gabriel, sua banheira já está pronta. Cuidado, Gabriel. Eu adoro tomar banho na banheira grande. Ah, menininho, vou te levantar com as minhas pernas. Você gostou? Oi, Luísa. O papai vai te colocar para tomar banho. Cuidado para não afogar. Ana, ela não tá entrando da banheira. Cuidado, Christoph. Ih, acho que ela cresceu. Agora sim, Luísa. Oba, a Luísa também vai aproveitar o banho. Primeiro lavar o cabelinho, Luísa. Agora a barrigona. Oba, mamãe, você virou a ponte dos mares. Ai, ai, Gabriel, assim você vai jogar água no meu cabelo. Não vou não, e olha aqui, eu sei nadar e também sei mergulhar. Cuidado, Gabriel, vai entrar sabão no seu olho. Ai, ai, sabão no meu olho, alguém me ajuda. Já vou resolver isso, Gabriel, mas não pode mergulhar na piscina de sabão. Christoph, o Gabriel mergulhou de novo. E para assistir um vídeo tão legal como esse, clique em uma das fotos ou no ponto de interrogação para um vídeo surpresa. Obrigado por assistir. Venha se divertir com a gente. Se inscreva já. Irmãzinha Luísa, eu não quero andar aqui no chão do mercado, não. Então eu vou conversar com a minha mãe para eu andar aí com você. Mãe, mãe, oh mãe. Espera aí, Gabriel, eu estou olhando a lista de compras. Ei, mãe. Mãe, você não vai me ouvir, eu vou ter que chorar. Olha pra mim, mãe.
Ai, Gabriel, de novo. Eu mal cheguei no mercado e você já começou a dar trabalho. O que que você quer, Gabriel? Eu só quero ir no carrinho junto da minha irmã Luísa. Tá bom, Gabriel, mas agora se comporte. Ai, quanta coisa que eu preciso. Melhor começar logo. Mãe, você viu aquele óculos? Faz muito tempo que eu tô querendo um óculos escuro. Mas, Gabriel, esses óculos são de adulto. Ah, mas é tudo que eu queria, era ter um óculos desse faz muito tempo. Ah, não, meu pituquinho. Pituquinho da mamãe. Isso não adiantou, mãe. Eu continuo querendo um óculos. Compra um pra mim. Tá bom, Gabriel, mas eu acho que vai ficar grande pra você. Está aqui o óculos que você escolheu, Gabriel. Você falou que ia ficar grande pra mim e não ficou. Eu fiquei parecendo um piloto de avião. Mas por que você está chorando, Luísa? É porque ela também quer um óculos escuro. Ai, só o que faltava agora. Aqui está, Luísa, seu óculos escuro. Bom dia, Ana Frozen. Tudo bem? Pode passar suas compras. Seu total, Ana, ficou em R$ 650 com os dois óculos escuros. Nossa, ficou muito caro. Acho que eu vou ter que devolver. Não devolve não, mamãe. Esse investimento valeu a pena. Olha pra mim e pra Luísa. A gente tá parecendo artista. Ai, Gabriel, o que eu não faço por você e pela Luísa? Vou levar tudo. Galerinha, se vocês gostaram do vídeo, dê um joinha, se inscreva no canal e deixe nos comentários se quando você vai no mercado, você fica querendo tudo também. E para assistir outro vídeo tão legal como esse, clique em uma das fotos ou no ponto de interrogação para um vídeo surpresa. Obrigado por assistir. Venha se divertir com a gente, se inscreva já! Olha, Luísa, a fazendinha cheia de bichinhos. Papai Christopher, vamos parar aqui na fazendinha? Hoje não, Gabriel. Agora estamos indo na casa da sua vovó. Mamãe, eu não quero ir na casa da vovó agora. Agora eu quero ficar aqui na fazendinha. Ai, Gabriel, de novo parar na fazendinha? Mas pode entrar, a última vez, viu? Depois a gente vai pra vovó. Minha mãe é tão legal. Eu adoro pular essa cerquinha. Olha, Gabriel, parece um passarinho. Acho que é um tucano, mas ele tá com um bico diferente. Será que ele comeu amora? Eu acho que ele comeu muita amora. Ele tá parado, acho que ele tá dormindo. Voa, passarinho, voa, voa, passarinho. Que passarinho mais bonitinho, Gabriel. Agora ele tá quietinho. Mexe, passarinho, mexe. Ai, quem será que machucou? Aposto que foi o Christoph. Christoph, não foi nada. Já pode levantar, eu já soprei seu machucado. Eu queria um band-aid, né, Ana? Tem band-aid aí? Nossa, que legal, achei um coelhinho. Coelhinho, come a cenourinha, come. Coelhinho, você parece minha irmã Luísa. Não gosta de comer nada. Tá vendo, Luísa? O coelhinho gosta de comer cenoura. Mas eu não gosto, não.
Ei, Patinho, conversa comigo. Eu consigo conversar com você. Quá, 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 quá. Por que o Patinho não conversa comigo? Olha, ele colocou um ovinho. Será que tem pintinho aqui dentro? Olha, mamãe, o ovinho está mexendo. Será que o pintinho está nascendo? Se ele nascer agora, ele vai ser meu amiguinho. Ei, pintinho, você é muito bonitinho. Olha só, a sua mãe tá vindo ficar com você. A mamãe do pintinho fica com ele o tempo todo. Eu também era assim com você, Gabriel, quando você nasceu. Não tirava o olho de você. Olha o que eu tenho aqui pra você. Ai, o que foi agora, Gabriel? É uma florzinha pra você, mamãe, porque eu te amo. Ai, Gabriel, beijo como não, você beijo é fofo. Não. E para assistir um vídeo tão legal como esse, clique em uma das fotos ou no ponto de interrogação para o vídeo surpresa. Obrigada por assistir. Venha se divertir com a gente. Se inscreva já. Gabriel, hora de dormir. Já está muito tarde. A Luísa já está quase dormindo, Christoph. Eu acho que quando ela terminar a mamadeira, já vai ter adormecido. Dorme, Gabriel. Dorme, Gabriel. Olha, Ana, o Gabriel dormiu. Só não posso fazer barulho. Ei, Luísa, bonitinha do pai. O papai veio te ver. Para com isso, Christoph. Ela estava quase dormindo. Eu só estava brincando, Ana. Tchau, Luísa. Só não posso fazer barulho. Christoph, não acredito que você acordou, Gabriel. Não acordei não, Ana. Só estou vendo se ele está dormindo mesmo. Boa noite, crianças. O papai já vai dormir. Ai, ai. Até que enfim poder descansar. Como o dia foi difícil. Minha princesa dormiu. Hora de descansar também. Não, não chora, Luísa. A mamãe está aqui. Dorme, neném. Calma, Luísa. A mamãe está aqui. Dorme, neném. Christoph, as crianças dormiram. Eu estou dormindo, Ana. Desculpa, Christoph, é que eu fiquei tão feliz. Ai, não acredito. De novo, não. Parece que você fez totô, minha princesa. A mamãe já vai ver sua fralda. Nossa, Luísa, que totozeira! A mamãe já vai trocar essa fraldinha. Que cheirinho bom, né, filhinha? Ficou linda e limpinha. Agora já pode dormir. Christoph, Christoph, deu certo. Eles estão dormindo. Opa! Eba, adoro festinhas e pelo visto está tendo uma. Quando eu crescer, vou ser marabalista. É bom já ir treinando, né? Já estou imaginando a fama. Come o seu Bonício. Que barulho é esse? Não foi nada, eu estou dormindo. Que bom, Gabriel. Então fica quietinho e amanhã você brinca mais. Ai, finalmente, Christoph, hora de descansar.
topar assistir um vídeo tão legal como este? Clique em uma das fotos ou no ponto de interrogação para o vídeo surpresa. Obrigada por assistir. Venha se divertir com a gente. Se inscreva já. It was one warm summer's night when Naughty Norman decided to go down to the Playmobil campsite, and the fire was ready lit and the scene was set. So he called for the Pontypandy fire crew to come and join him, but I wonder who would come. Let's see. So first in, after Naughty Norman, was Fireman Sam. He had come from the boathouse where he had been riding Neptune, the lifeboat. And he said, "Are you okay, Naughty Norman?" And Norman was great. "Who else is coming?" asked Sam. "Well, I don't know," said Norman, "but I asked everyone to come." And Officer Steele turned up, and he said, "Wow, look at this cool fire, Sam. I hope you've brought your extinguisher to put it out." "But I haven't," said Fireman Sam. "But who else would come?" "It's only Elvis." And Elvis jumped straight onto the sleeping bag, and he said, "Whoa, this is loads of fun, guys. We should camp out tonight." What a great idea. So Norman, Fireman Sam, and Officer Steele got round the fire and said, "Come on, Elvis, get up." So Elvis stood up and said, "Wow, it's really, really warm, this fire is. Maybe we could go to sleep now." So Naughty Norman jumped into the sleeping bag, followed by Elvis, who went into the tent. Fireman Sam sat down and said, "Right, guys, you get some sleep and I'll keep an eye on this fire. Because just remember, every time you go camping, and if you make a fire with an adult, you have to make sure the fire goes out before you go to sleep, because it's really dangerous leaving a fire unattended when it could spread. So if you guys like help, camping," help, shouted Naughty Norman, who was stuck up the tree in the Play-Doh campsite, when Officer Steele came round and he said, "Hey, Naughty Norman, what are you doing up there?" "Well, I was climbing up the tree and I got stuck yet again. Oh no. Come on, Sam. How are we going to sort this one out?" And Sam came in, Fireman Sam, and he said, "Oh, Naughty Norman, not again." As he called for Elvis to come and he to bring a Play-Doh blanket. "A Play-Doh blanket," said Naughty Norman. "I don't need to go to sleep, Sam. I need to be rescued." "Of course we're going to rescue you, Naughty Norman. What we're going to do is we're going to use this Play-Doh blanket that Elvis just brought, the orange one, and me and Officer Steele are going to hold it up and you're going to have to jump onto it. It's the only way." "Really?" So Officer Steele and Fireman Sam hold the Play-Doh blanket and Naughty Norman jumped on the Play-Doh blanket, which stopped him hitting the floor. Because the Play-Doh blanket is so soft, you could use it like a trampoline. So Naughty Norman was safe after all, thanks to Officer Steele, Elvis, and Fireman Sam. Don't forget to subscribe. Fireman Sam and Peppa Pig were at the Pontypandy fire station, and the air show was on. And today, the air show was going to lend Fireman Sam and Peppa Pig their aeroplanes. "Wow, here's one now, and this one's number one, said Peppa, "and it's blue, just like Sam's jumper." "Wow, that's amazing. Look at him flying in the skies, Sam," said Peppa. "Really cool," said Sam, and he landed. "Is that it?" "No, it was his friend's turn to have a go as well." So the red helicopter came in, and Peppa shouted, "Look, it's on fire." "No, it's not," said Sam. "That's just a sticker on the front," as the aeroplane flied around the Pontypandy fire station. So once they landed, Peppa and Sam said, "Jump out, guys. Can we have a go?" "Wow, let's jump in," said Peppa. So Peppa jumps in the blue one, and Sam jumps in the red one, because Sam loves red, is his favourite colour, just like Jupiter the fire engine. Once Sam was in, he circled around and he flew around the Pontypandy fire station. "Go on, Peppa, now it's Peppa's turn." So Peppa
was hanging out one side. And Pepper shouted, saying, "Wow, I can see why you guys enjoy driving these so much. It's so much fun." And Pepper really likes the blue number one plane. "Could we borrow them for the weekend?" asked Sam and Pepper. "Oh, I don't know about that," said the Imagine X-Men. "Oh, go on. Just this once. We look after them, we promise, and we'll clean them." "Okay." And they shook hands. So they agreed to lend the planes to Pepper and Sam for the weekend. Like a claws come out to take out the Pontypandy fire crew with Fireman Sam and the rest of his crew. But oh no, it's just a rescue claw from the new Fireman Sam range. Now this claw can be used in all rescues. To pick up cars, to pick up boats, to pick up even the Pontypandy fire station if you need to. Just like this. So we pick up Neptune. So let's try to pick up Tom Thomas and Fireman Sam. So let's pick up Jupiter as well to see if we can pick up one of the best fire engines in the world. And then we'll take a closer look at how it works. So Jupiter, come here. So we pick up Jupiter. As easy as that. And as you can see, the claw is mighty strong, which can pick up anything from the Fireman range. So let's take a little closer look at the actual rescue claw itself to see how it works. So as you can see, it's got some really great detail on the front of it. The claws close just like this. We've got some really nice bolts, which make it look real. And it basically works off a little arm on the back, which attaches to your arm. And it can be used as a claw, just like your fingers, which is really cool. So if you guys like this new Fireman Rescue Claw, don't forget to subscribe for more videos. Rubble had gone over to the Pontypandy fire station to see Mike, who is a mechanic who can fix all things that move. And Mike was welding Rubble's drill because it had broke, and Rubble was really upset. And Mike said, "It's okay, Rubble, we'll get it fixed in a jiffy." "What do you mean a jiffy?" "In a minute. It's just the way I speak sometimes." As Peppa Pig came in, Peppa said, "What are you doing, Mike?" "I'm welding. I'm welding Rubble's tractor, because the drill had broke when he was on site." But Naughty Norman came in and said, "Wow, look at all them sparks, Peppa Pig. How cool is that? I bet that drill is going to be twice as strong once he's finished fixing it." So Rubble, we are nearly finished now. And once they had finished, it was time to see if the drill would work. So Rubble moved the drill up and down, and it worked just fine. "Oh, great job. You really fixed it, and you really saved the day." So Rubble folded it up and jumped on his bucket on the front and said, "Oh, thanks. You're the best, and I love your little weld-o-matic, your little welding tool." And Naughty Norman said, "Well, he's the best. You should always come here if you ever need a car or a drill fixed." "I definitely will," said Rubble. So friends had helped out Rubble this time, and that's what friends are for, to help you out. And she had a little fire going after she went on the slide. And out of nowhere, she could see her new friend, Tayo. And he was followed by Lani. So Tayo came in and he said, "Oh, Pepper, look at that fire. That's so warm, but I'm so cold." So Tayo went really close to the fire. But Pepper said, "Don't go too close to the fire. It's really dangerous, Tayo." And Lani said, "Listen to Pepper now, Tayo. We know that fire's dangerous, but I'm so cold." And as he went closer to the fire, out of nowhere, the little bus caught on fire. "Oh no," shouted Lani, "you're on fire. And now am I, too." And Pepper said, "Hold on, guys, I'll go and get some help." So Pepper went to get Fireman Sam. And Fireman Sam said, "Oh no, you're both on fire. Hold still. I'll put your fire out now." So Sam got to work putting the two fires out.
job, said Tayo and Lanny and Peppa Pig to Fireman Sam. So it turns out that Tayo was in the wrong because he went too close to the fire. But he's okay now. Be careful, said Fireman Sam. You know how dangerous fires can be, guys. There's no need to get so close, even if you're really cold. And Tayo, Lanny and Peppa Pig were really grateful that Sam saved the day once again. And the little bus would live for another day to make another episode. Have you ever Don't forget to subscribe. Fail. Are you listening? Damn. Yeah. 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 And he said, oh no, the jail seems to be open. So he goes closer to have a little look. Shall we go in? Said Tayo. Oh, I don't know. Maybe not. I don't think it's a good idea. But Tayo thought it would be a great idea to go inside and take a look. But would you go into a jail cell if you didn't know what was in there? But Tayo still went in anyway. And before he knew it, as he got in, the door shut on him. Oh no! It seems like Tayo's got stuck at the police station jail cell. As he shouted for help, he waited for someone to come along. And before long, Chase, who was on the case, came around. And he started working on his little police car when he could hear someone calling him. And it was Tayo saying, help, help! So as Chase looked around, he said, oh no, what are you doing in there, Tayo? And Tayo explained. He said, when I came here, the jail cell was open, so I went inside to see what it was like, and the jail cell closed on me behind me. Oh, silly Tayo, said Chase, as he opened the cell for Tayo to get out. Oh, thanks, Chase. You really saved me today. I thought I was going to be stuck in here forever, and I could never make any more episodes. And that wouldn't be a good thing. Oh, it's okay, said Chase. Don't be silly and go in a jail cell again if it's ever open. So Tayo had learned a valuable lesson today. To don't be so interested when things can be dangerous, like a jail cell. Tayo was really thankful, and he has to get off now. So he learned a good lesson today. Stay out of any jail cells you see that may be open. Hey, Rubble, forget you wouldn't subscribe. Mind taking me over to Thomas and Friends garage, would you? I've got a job over there to do, and my van's stuck at the garage. Of course not, shouted Rubble. Jump in. So Mike and his welder jumped into Rubble's scoop on the front of his tractor, and off they went to see Thomas and Friends. Once they were got at the Thomas and Friends garage, it seemed like they were all sleeping. Oh no, said Mike and Rubble. So Rubble said, right, come on, let's wake them up. So come on, James, wake up. As Rubble pressed his button. Hey, shouted James, is it morning already? Come on, Thomas, wake up. So they woke James and Thomas up. And last but not least was Mike's favourite, Percy. And Mike's favourite was Percy because he was green, just like his overalls. Wow. So what are we here for, guys? Well, we're going to do some welding on the garage. So you guys better shoot off to work on the railway. And I'll get to work on the garage. And Rubble said, I'm back off the Paw Patrol land to see the other guys. Don't forget to subscribe.
said Thomas. We joined the Pontapandy fire crew. Fireman Sam, Peppa Pig, Elvis and Tom Thomas are ablazing fire at the castle. This is Peppa's castle. And Fireman Sam needs to organize everyone into position to tackle this massive fire. So who's going to go where? Tom Thomas said, I'll go on Venus and start putting out the fire on the bottom while you and Peppa work at the top and Elvis can keep watch from down on the floor. Great idea, said Elvis. So Elvis stands by Venus while Fireman Sam jumps into Jupiter. Right guys, let's do this, said Fireman Sam. So once in position, Fireman Sam raises Peppa Pig up to tackle the fire on top. Every single part of this castle is on fire. We need to put it out quick. So Tom Thomas is working on the bottom. Oh no! Peppa came flying out, but now she's back on. Come on, Peppa, let's do this, said Fireman Sam. So slowly but surely, Peppa Pig puts the fire out. One by one, window by window. Nearly saving the castle. And Tom Thomas seems to be struggling with Venus. Venus just hasn't got enough power to put the fire out. So he needs to concentrate a bit closer. So Elvis cleans up the mess the Peppa Pig has made, while Venus is still struggling to put the fire out. Oh no! What are we going to do? Peppa said, it's okay, I'll come and help you. So Peppa comes over and squirts the fire as well. So it's now Venus and Jupiter tackling the blaze on the one side of the castle. So slowly but surely, the fire starts to go out with a bit of teamwork. Teamwork is the key, said Elvis. Two trucks are always better than one. So now it's time to put out the last two fires and save the castle from near destruction. So Peppa works on the top and puts the fire out. Fireman Sam and Peppa Pig make a great team, along with Tom Thomas and Elvis. Great job, guys, said Peppa. We did a really, really good job today. And now the castle is saved. Look at the castle. It's still standing and it's looking great. And Fireman Sam said, great job, team. We've got to be the best firefighters around, surely. We work so well together. Peppa said, I'm really happy we managed to save my castle. Don't forget to subscribe, said Peppa. Oh no! Elsa and Olaf are stuck on top of the castle. How are they stuck up there? Hold on, said Elsa. We'll have to call for help. Who are we going to call? Said Olaf. And Elsa said, let's call Fireman Sam and Peppa Pig to see if they can get us down from on top of this castle. And Olaf said, hurry up, we need help quick. I'm struggling to hold on. So Elsa shouts for help from the top of the castle. And who comes? It's Fireman Sam and Peppa Pig in Jupiter, the fire engine. So Peppa jumps out and jumps on the back of the crane at the back. And Peppa shouted to Fireman Sam, saying, Sam, lift me up towards Elsa first. So once Fireman Sam was in position, it was Peppa's job to make sure Elsa got down safely from on top of the castle. So Fireman Sam gets as close as he can, and Peppa said, Elsa, you're going to have to jump. Oh no! Where's Olaf gone? Said Elsa.
He's holding on. He's climbing back up. It's okay. Jump, said Peppa Pig. And Elsa jumped into Peppa Pig's arms. Right, Fireman Sam, lift me down. And you can see Olaf climbing back up on top of the castle. And Olaf said, hurry up, Peppa. I'm struggling to hold on. So Fireman Sam lowered Peppa Pig and Elsa down. Once they was at the fire engine, Elsa jumps off and said, thanks, guys. You've saved my life. You are the best firefighters around. Can you save our Olaf for me? He really needs your help. So Elsa stands out of the way while Fireman Sam and Peppa Pig get to work. So now it's time to save Olaf. And Olaf's holding on by his carrot nose. So Peppa said, Olaf, you're going to have to jump into my arms like Elsa did. I can't climb up there with you. So Olaf runs and jumps into Peppa Pig's arms, just like Elsa did. Great job, said Peppa Pig. Now hold on. Sam's going to lower us down. Go on, Sam. Pull us down. So Sam operates the winch and down they come. Once down on the floor, Olaf gets up and starts kissing Peppa Pig all over, saying, thank you, Peppa. You saved me. And you saved Elsa as well. Thanks, Fireman Sam. So Olaf goes to see Elsa and said, are you okay, Elsa? And Elsa was fine. Oh, he fell over in his excitement. Olaf, such a silly snowman. So Fireman Sam and Peppa Pig managed to save some of our most favourite Frozen characters, Elsa and Olaf. Fireman Sam said, make sure next time, if you're going to go on top of the castle, you can get back down. It's very dangerous climbing on top of buildings if you can't get back down. And Peppa said, at least everyone's safe. Don't forget to subscribe. Noddy Norman and George were at Peppa Pig's house when George said, I'm really hungry, Noddy Norman. Shall we have some food? And Norman said, yeah, there's a soup pan outside. We could make some soup in it. So let's go outside and make some soup. Come on then, George said. Let's go. So Norman and George head outside. And it was Norman's job to stir the soup around. But George had a thought, and George said, the soup dish is way too close to the house. We better move it quick, said George, in case the house catches on fire. Great idea, Norman said. But before they knew it, the house was slowly going up in flames. Oh no, Norman and George said, look, the house is blazing in fire. We better phone Fireman Sam quick. So George runs over to the phone to ring Fireman Sam. And George says, quick, Sam. Our house is on fire. We need help quick. So after the phone call, George and Norman just wait patiently for Sam to arrive. But how long will he be? Nobody really knows. He's normally pretty quick. But here he is now. So Sam comes in and said, oh no, guys, what have you done here? The house is blazing. It's really bad. So Sam said, step back, guys. I'll have to use the hose on this one. So Sam gets the hose out, and it's now time to start putting the fire out. So Sam squirts the hose, working from the bottom upwards. And he says, great job, Peppa Pig said. That's one fire out, Sam. Quick, you'll have to jump on the van and use the van to get the next ones. So Sam jumps on the van, and standing on top, he manages to put out the second fire. But it's really proving to be a problem. Great job, Peppa said.
Just one more now, Sam, and we're nearly there. So Fireman Sam moves over into position for the last and final fire. So eventually, the whole fire in the house is put out. And now it's time to find out how the fire started. But we know how it started. So Pepper said, "What happened, George and Norman?" "This is really dangerous." And George said, "We just wanted some food, so we wanted some soup. So we put the soup dish on. But then when we realized it was too close to the house, it was too late." So Norman started to cry. And Pepper said, "You don't need to cry, Norman. We all make mistakes in life, but it's just learning from the mistakes that we make and make sure we don't make them again." So Sam said, "Come on, let's all have a group hug and make up. At least everyone's safe. That's the main thing," Sam said. "Don't forget to subscribe," said Pepper. Hey guys, welcome to another video. Today we're going to take a look at Fireman Sam, Tom Thomas's little 4x4, and it's one of my favourite. Sam. Vou aproveitar muito essa festa. Oi, Ana. Você já chegou? Ui, estava só me divertindo. Parabéns. Foi tudo maravilhoso. Que bom. Aproveite a festa. Vou aproveitar. Obrigada, irmã. Ó, o Christopher chegou. Oi, amigo. Como está? Oi, eu adorei o casamento. Foi muito lindo. Foi tudo muito bom. Eu gostei mesmo. Obrigada, Christopher. Oi. Obrigada por ter vindo. Obrigado por terem vindo. Aproveita a festa. Ficou tudo lindo. Ei, oi, lindos. O casamento estava lindo. Oi, Barbletice. Ai, obrigada. Ai, você casou errado, tá? Ai. Que lindo vestido, Elsa. Ah, obrigada, Letícia. Aproveita. Oi, amigo. Chegou atrasado. Oi, brother. E aí? Obrigada por ter vindo. Aproveita. Vem, Elsa. Hora de dançar a valsa. Elsa. Que ridículo. Minha vez agora de dançar com o noivo. Posso, Elsa? Claro. Você sabe que tinha que ter se casado comigo, né? Não vamos falar nisso, Barbie Letícia. Eu sou um homem casado. Oh, tudo bem, mas o que você precisar, estou aqui. Ainda te amo. Minha vez agora, Barbie Letícia. Dá licença, mas por favor. Mas a música nem acabou, mas tudo bem, né? Falta de educação. Momento bolo. Para quem vai o primeiro pedaço? Gente, vamos dançar! Todo mundo aproveitando a festa! Uau, essa festa tá demais! Eu também vou dançar, adoro festa! Ai, que delícia! Tô adorando! Agora chegou o momento mais esperado, Ana! Momento buquê, não deixa a Barbie e Letícia pegar! Pode deixar, não vou deixar! Meninas, momento buquê! Ei, não me empurra! Eu quero, é meu, é meu! É meu, sai! Hoje sai. É meu dia! Vai! Vai ser meu, vai ser meu! 1, 2, 3 e já!
agora. Eu vou casar. Galerinha, para ver de novo a parte 1, 2 ou 3 dessa linda história, clique em uma das fotos ou no ponto de interrogação para um vídeo surpresa. Obrigada por assistir. The sleepover. Pepper and George were playing upstairs. Meanwhile, downstairs, Mommy Pig answers the door to Anna. And Anna said, "Hi, Mommy Pig, how are you?" Mommy Pig said, "I'm great. Where's Elsa?" "Here I am," said Elsa. "I was only behind Hannah." And Mommy Pig said, "What's up, guys? Is everything okay?" So Anna and Elsa explained that they need somewhere to stay tonight. And they thought that it'd be fantastic if they could spend the evening with Pepper and George. Mommy Pig said, "That's a fantastic idea. I'll call them down now." So George said to Pepper, "Mommy's calling us, George. Let's go down." So George goes downstairs and is shocked to see Anna and Elsa and calls Pepper, said, "Pepper, come here. Look who's here." So Pepper's really happy that Elsa and Anna's here. And Anna and Elsa said, "I think we're going to sleep here tonight, Pepper and George. Are you okay with that?" And Pepper and George said, "We are, but we'll have to ask Mommy Pig." "So let's go and ask Mommy Pig," said George. So George and Pepper went over to Mommy Pig and said, "Mommy Pig, please, please let Anna and Elsa sleep over tonight. It'll be loads of fun, and you can get your special Play-Doh blankets out for them." And Mommy Pig said, "Of course they can stay over. You know how much I like Anna and Elsa." So Anna and Elsa said, "Thanks, Mommy Pig. It's a big help." So George, Pepper, Anna and Elsa were all ready for bed by now. And Mommy Pig said, "Jump into bed then, guys." So Pepper jumps onto the top bunk and said, "Come on, George, you go on the bottom one tonight." So George goes over and gets into the bottom. Because George is a little bit smaller than Pepper, it's easier to get into the bottom for him. So Anna and Elsa are going to have to stay on the floor next to Pepper and George. And Anna and Elsa said, "That's fine. As long as we get these special Play-Doh blankets we've heard so much about." So Mommy Pig goes off to get the special Play-Doh blankets. "So who wants the pink one?" said Mommy Pig. So Pepper shouts out, "I love the pink one, Mommy. You know I like pink." So with a helping hand, we put on the Play-Doh blanket onto Pepper. And these blankets are really warm. So George, are you okay having the yellow one? And George said, "Yeah, you know I like yellow, Mommy." Pepper is really comfy with the Play-Doh blanket on. So Mommy Pig goes off to get Elsa and Anna their Play-Doh blankets. So back she comes. "So who wants the yellow one and who wants the pink blanket, Anna and Elsa?" So Elsa said, "Wow, they look really comfy. Which one do you want, Anna?" said Elsa. And Elsa said, "I'm happy with any colour. Shall I take the yellow one, or shall I take the pink one?" So Elsa picks the pink blanket tonight and said, "Wow, that's really comfy, Mommy Pig."
So Anna sleeps next to Elsa with a yellow Play-Doh blanket on. And that's really comfy. By sleeping close together, they will keep each other warm as well. So Mommy Pig said good night, everyone. And everyone shouts good night to each other. So Peppa said, good night, Anna. Good night, Elsa. And Anna said, good night, George. Good night, Peppa. So they all had a great sleep. So the next morning, Mommy Pig has to wake him up. So she comes in and she says, wake up, guys, in a really loud voice. So Anna's the first up. And she yawns, saying, thanks, Mommy Pig. That was a great sleep we had last night. Come on, Elsa. Get up, said Anna. So she chucks the Play-Doh blanket off her. And she says, wow, that was a great sleep. Come on, George. Come on, Peppa. Get up. It's time to get up for school now, said Mommy Pig. So the first up is Peppa, followed by George, who chucks the yellow Play-Doh blanket off him and gets up to see Anna and Elsa before they head off. So Anna and Elsa said, thanks for letting me sleep over, Mommy Pig. George and Peppa really made this day really welcoming. We have to go now, but we'll come back soon to see you. So Anna heads off, calling Elsa behind her. And Elsa said, thanks, guys. I'll see you again soon, as she goes out the door. So that's Anna and Elsa. Bye. So Peppa and George said, oh, we gotta go to school now. And Mommy Pig said, yeah, I'll take you to school in the car. Daddy Pig will be along soon. He's been at work. And then Peppa and George said, thanks for leaving Anna and Elsa sleep over, Mommy. It was really fun. So everyone had a great night. It's time for school now. Elsa, Batman and Sully were all playing a game. When Elsa said, hey Batman, hey Sully, what is the game we're going to play today? So Sully said, it's the scare game. Haven't you heard of it, Elsa? And Elsa said, no, I haven't heard of it. So Sully puts his arms out and Batman puts his arms out and said, it's a simple game where you've got to try to scare the best you can. And Elsa said, that sounds like a really cool game. Who's the best at it? We've got to warm up first, said Batman and Sully. So Sully jumps into the warm-up machine with Batman and they both warm up before they get ready to try to scare. So back and forth they go. So Batman said, right guys, I'm ready. And Sully said, I think I'm going to win, Batman. And Batman said, you've got no chance. I'm the best scarer. I got a cool idea. Why doesn't Elsa watch us and she can tell us who's the best? So Sullivan jumps up onto the second floor, which is the scare floor, followed by Batman. Come on, Elsa, shouted Batman and Sully. Where am I going to go, guys? There's nowhere for me to stand, said Elsa. Well, Elsa said, I've got a really cool idea. I can go on top and watch from here, look. I can see exactly what's going on. Great idea, said Batman. I'll go first. So Batman gets into position and said, right, I'm ready. So he spreads his arms out as wide as possible and turns
Wow. You really did a great job, said Elsa. You must have been practicing. And Sully said, that's nothing. Move over. So Sully's so excited, he can't quite stand into the thing properly. And Elsa said, come on, Sully. Stop messing about. I want to see what you can do. I'm sure you're great at this. So with a helping hand, Sully gets into position. Wow. Oh no. Sully is so good, he scared Batman off the second floor and he scared 3 times. Batman said, that was a great show, Sully. And Elsa said, I think Sullivan's won, Batman. I'm sorry. But you did a great job too. But I think Sullivan is just that little bit better. So Elsa, Batman, and Sullivan all had a great day at the Scare Games. Venha se divertir com a gente! Se inscreva já! Tchau, Camila. Minha mãe chegou. Vou pedir de presente um óculos igual ao seu. Tchau. Mãe, mãe. Meu olho tá doendo. Acho que eu preciso de óculos. Os dois. Tome, seu olho doendo? Isso pode ser muito perigoso. Vamos no oculista agora. Espera, Tome. Devagar. Bom dia, preciso marcar uma consulta no oculista para o meu baixinho. É que o olho dele está doendo. O que aconteceu, baixinho? É que eu precisava vir na lojinha de óculos. Eu quero muito um óculos. Vou tentar encaixar vocês agora. Vocês deram sorte. Consegui encaixar para a doutora Angelina. Já podem entrar. Obrigada. Pode entrar. Mãe, mãe, gostei foi daquele pretinho. Compra ele pra mim. Oi, garoto lindo. Você parece muito um príncipe. Primeiro nós vamos fazer o exame e ver se você precisa mesmo de óculos. Já pode sentar na cadeirinha. Eu não tô enxergando nada, nada mesmo. Nem você, professora. Mas o exame nem começou. Você pode tirar a mãozinha do olho. Entendi. Eu achei que eu já ia ganhar um óculosinho. Pode começar, então. Eu vou colocar o aparelho em você e você vai me falar quais são as letrinhas que você está vendo. Já vamos começar. Que letra é essa, Tommy? É o P, né? Errei. Pode perguntar mais. E essa aqui, Tommy, que letra é essa? É o número 2. Errei. Acho que eu vou precisar mesmo de um óculos. Essa é a sua última chance de acertar, Tommy. Que letra é essa aqui? Ah, deixa eu ver. Um C. Ih, errei de novo. Ih, errei tudo. E agora? Tem mais letra? Por que acabou? Eu ganhei um óculos? Elsa, acho que o nosso pequenininho está enxergando tudo. Ele só quer um óculos de presente. Não tô não, não tô não. Eu tô ceguinho. Ai, doutora, que bom que ele está bem, mas ele quer tanto um óculos, né? Pode deixar que eu vou resolver isso. Tenho uma coisa para te mostrar. Olha esse óculos. Ele não tem grau. Vai dar certinho para ele. Gostei da ideia, mas quanto custa, doutora? Esse é só R$200. O quê? R$200? Não se assuste. Como o Tommy é um fofo, eu vou dar um óculos de presente para ele. Eu fiquei super lindo de óculos, mamãe. Eu te falei que meu olho estava doendo. Ai, Tommy, você é um fofo. Não beija, não. Vocês acharam que o Tommy ficou um fofo de óculos? Deixe nos comentários. Clique em gostei e se inscreva no canal. Para assistir um vídeo tão legal como esse,
Clique em uma das fotos ou no ponto de interrogação para um vídeo surpresa. Obrigado por assistir. Venha se divertir com a gente. Se inscreva já. Mamãe Elza, eu não quero ficar na escola. Hoje eu tenho prova de matemática. Tome, e a sua borracha nova do Minecraft? Você pode usá-la na prova. Aposto que vai ser bem divertido. Beijão, mais tarde a mamãe te busca. É mesmo, eu tinha esquecido. Tchau, Tommy. Atenção, alunos. Hoje nós temos provinha de matemática. Mas cadê o Tommy? Estou aqui, professora. A provinha de matemática hoje é de adição e subtração. Vamos ver quem aprendeu a matéria? Eu aprendi, professora. E eu tenho a borracha nova do Minecraft. Traz logo a provinha. O que aconteceu, Tommy? Você nunca gostou de fazer provinha de matemática? Não entendi. Vou buscar a prova. Quero todo mundo em silêncio. Quando eu entregar a prova, todo mundo coloque o nome. Quem acabar primeiro pode me entregar, que eu vou corrigir na hora, antes do recreio. Já podem começar. Camila, você viu a borracha que a minha mãe comprou para mim? É do Minecraft. Tommy, sem conversa. Continue fazendo sua prova. Eu só vou apagar tudo para eu usar a borracha. Professora, eu já acabei a minha prova. Posso entregar? Como assim? Você acabou, nem comecei? Está aqui, professora. Deixa eu ver. 2 mais 2, 4. 1 mais 2, 3. Parabéns, Camila. Você acertou tudo. Tirou 10. Tommy, todo mundo já entregou a prova. Cadê a sua? Está aqui, professora. Deixa eu ver. Não estou vendo nada, Tommy. É porque eu fiz tudo e depois eu apaguei. Depois eu fiz tudo de novo e apaguei de novo. Você viu minha borracha nova? Não, Tommy, mas depois eu vou conversar com a sua mãe. Agora você pode ir pro recreio. Camila, você é tão inteligente, tirou 10 na prova. É porque você usa óculos? Não sei, Tommy, mas eu acho que é porque eu estudo muito. Vou pedir para minha mãe um óculos igual o seu. Quem sabe eu não tiro 10 na prova de matemática. E para assistir um vídeo tão legal como esse, clique em uma das fotos ou no ponto de interrogação para um vídeo surpresa. Obrigado por assistir. Já estamos quase chegando. E aí, Gabriel, está empolgado para ver como é a pescaria? Eu tô, né? Eu vou pegar um peixe bem grandão aí, quando eu pegar, eu vou puxar ele assim, Gabriel, vou fazer muita força e vou conseguir pegar ele. Mas eu tô só explicando pro meu pai. Vem ver, Gabriel, o laguinho está cheio de peixes. Nossa, eu nunca tinha visto tanto peixe. Se ele pular em mim? Ele não pula não, Gabriel. Não precisa ter medo. Até a Luísa está gostando. Eu vou sentar numa sombra e ver vocês dois pescarem. Pai, eu já vou pegar a varinha de pescar. Qual cor que eu pego? A vermelha ou a amarela? Não sei, que indecisão. Vou pegar todas. Gabriel, cadê você? Anda logo. Já estou no caminho, Papai Christopher. Aqui as varinhas. Agora chegou a hora mais divertida, Gabriel, a hora de pescar. Então vou te ensinar. Você tem que pegar a varinha, ficar tentando botar na boca do peixe. E aí você tenta de novo. Presta atenção, Gabriel. E aí... Puf, pegou o peixe, Gabriel. Olha só, Gabriel, peguei um peixão. Eu também peguei, isso não é vantagem nenhuma. Parabéns, Gabriel, você pescou o seu primeiro peixe.
Agora, Gabriel, vou pegar um peixe ainda maior. Esse vai dar mais trabalho. Vamos ver. Deve estar aqui. Nossa, peguei um grandão. Esse é grande mesmo, é o maior peixe que eu já pesquei. Olha aqui, Ana, que peixão. Eu sou ou não sou o melhor pescador de todos? É sim, Christoph, você é o melhor de todos e o Gabriel também. Eu sei que eu não sou, você tá falando só pra eu não chorar. Não é não, Gabriel, você é muito bom mesmo, não é, Luísa? Eu não vou sair daqui mais nunca. Enquanto eu não pescar um peixe maior do que o do meu pai, mas eu não tô pescando nada. Não chora, Gabriel. Você tem que continuar tentando. Uma hora dá certo. Eu tô tentando, né? Mas não dá. Pai, acho que eu peguei uma pedra. Tem jeito de pescar a pedra? Tá muito pesado. Pelo visto, eu peguei um tubarão. Eu sabia que eu ia pegar o maior peixe de todos. Parabéns, Gabriel. Pelo visto, você aprendeu mesmo. Parabéns, Gabriel. Você não desistiu e conseguiu pegar o peixe gigante. Para assistir um vídeo tão legal como este, clique em uma das fotos ou no ponto de interrogação para o vídeo surpresa. Obrigada por assistir. Venha se divertir com a gente. Se inscreva já. Família Frozen, olha a surpresa de hoje. Vamos fazer uma viagem no trailer da Barbie. Oba, eu adoro viajar. Oba, vamos lá, mamãe. Pode entrar aqui, Gabriel, porque você e sua irmã não podem andar lá na frente. Oba, achei esse lugar bem legal. Luísa e Gabriel, se comportem. Rapidinho vamos chegar no acampamento e vai ser muito divertido. Luísa, o papai falou que esse trailer tem até piscina. Boa viagem, crianças. O papai já vai fechar a porta. Sempre sonhei em viajar num trailer desses, Christoph. Acho que as crianças vão amar. Vamos parar aqui. Esse lugar está bem bonito. Oi, crianças. Chegamos. Eu que vou andar com a minha irmã. Ai, que lindo, Gabriel. Pode olhar a Luísa enquanto eu faço o almoço. Adorei essa cozinha do trailer, tão bem equipada. Acho que é melhor que a lá de casa. Gabriel, só vou apertar os botões aqui pra gente abrir a piscina. Oba, uma piscina de verdade. Nada comigo, pai. Agora não posso, Gabriel. Tenho que organizar a sala no andar de cima do trailer. Até que enfim posso descansar. A piscina ficou cheia. Vou entrar na piscina. Gabriel, não vai entrar na piscina com roupa. Será que a água tá gelada? Que delícia de piscina. É a vida que eu sempre quis. Gabriel, você já viu aqui no andar de cima? Tem tobogã e cai na piscina. Opa, estou indo aí. Adoro tobogã. Cuidado, Gabriel. Esse tobogã é muito alto para você, que é apenas uma criança. Seja o que Deus quiser. Você viu, Luiz? Eu sou muito corajoso. Meu amor, por que você está chorando? Eu vi o que aconteceu. Ela me viu descer no tobogã e agora ela quer descer também. Luísa, no tobogã de jeito nenhum. Eu não tenho roupa para descer com você. Eu vou colocar você na piscina com o Gabriel. Por que ela não parou de chorar, Gabriel? Ela já está na piscina. Porque eu já falei. Ela não vai parar de chorar enquanto não descer no tobogã.
Mas eu não trouxe biquíni, estou de vestido. Como eu vou descer no tobogã com a Luísa? Melhor descer de vestido mesmo, Ana. Quando a Luísa quer alguma coisa, ela não para de chorar. Preparada, Luísa? 1, 2 e... Uhul! Apesar do vestido, foi bem divertido. Eu quero descer de novo. Eu não falei que era divertido esse tobogã? Sua vez, pai! E para assistir um vídeo tão legal como este, clique em uma das fotos ou no ponto de interrogação para o vídeo surpresa. Obrigada por assistir! Eu quero tirar a melhor foto daquele cavalo. Ele é bem bonito. Será que eu posso andar nele? Christopher, o Gabriel gosta tanto de cavalos. Por que você não pede pra ela deixar ele dar uma voltinha? Ah, Ana, eu vou pedir, mas será que ela vai deixar? Com licença, moça. Meu filho gostou muito do seu cavalo e ele queria dar uma voltinha. Você deixa, vai, deixa. Claro que eu deixo, mas tem que ser no cavalinho pequeno. Ele é próprio para crianças. Que bom, obrigado. Deixa eu chamar o Gabriel. Gabriel, Gabriel, vem aqui. Você vai andar no cavalinho. Ei, ei, alguém me chamou? Ei, menino lindo, já vou chamar o cavalinho que você vai montar.
Nesse potrinho eu não vou andar. Eu quero andar no cavalo grande. Ué, ué. E Luísa, seu irmão, já está dando trabalho de novo. Não precisa chorar, Gabriel. Vou deixar você andar. Só tenho que achar uma escada para você subir. Achei a escada, Gabriel. Olha que legal. Está bem firme. Pode subir aqui. Oba, sempre quis andar um cavalo grande. Mãe, tira foto para eu mostrar na escola. Segura firme, Gabriel, para não cair. O cavalinho já vai andar. Estou tão orgulhoso do seu irmão, Luísa. Ele anda no cavalo que o papai não tem coragem de andar. Gabriel, não corre tanto. Estou tirando suas fotos. Gabriel, não corre tanto. Isso é perigoso. Olha, cavalinho, que eu achei um obstáculo. Quero muito pular ele. Vamos, cavalinho. Gabriel, cuidado. Esse obstáculo é muito alto. É só para adultos. Nossa, ele conseguiu mesmo. Oba, sabia que eu ia conseguir. Pulei o maior obstáculo de todos. Parabéns, Gabriel. Você é um verdadeiro cowboy. E para assistir um vídeo tão legal como esse, clique em uma das fotos ou no ponto de interrogação para um vídeo surpresa. Obrigado por assistir. Venha se divertir com a gente. Se inscreva já. Só um segundo. Já vou abrir a porta. Já pode entrar. Oi, Gabriel. Oi, Ana. Você tem horário com a dentista hoje? Não, quem tem horário com a dentista sou eu. Minha mãe falou que eu vou ganhar um balão. Que legal, Gabriel. Você já pode sentar e aguardar um pouco. Tomara que não demore muito. Gabriel quer muito ver a dentista. Boa tarde. Eu marquei um horário aqui hoje. Oi, Ana. Oi, Gabriel. Vocês por aqui? Oi, Homem-Aranha. Eu vim ganhar um balão. Você veio também? Homem-Aranha, já está no seu horário, já pode entrar. Tchau, Gabriel. Vejo você depois. Tchau, Ana. Que bom, não é todo dia que a gente vê o Homem-Aranha. Mãe, eu pensei, bem, eu não quero mais balão, eu não quero ir mais no dentista. Me leva pra casa, mãe, vai, me leva pra casa. Mas, Gabriel, tudo que você queria era ganhar um balão e aposto que vai ser um balão bem bonito. Então tá. Ai, essa cirurgia doeu demais. Eu nem posso conversar durante uma semana. Tchau, Gabriel. Ai, meu Deus, me leva pra casa. Eu não quero ficar aqui de jeito nenhum. Depois eu compro um balão na loja. Me leva, mãe. Gabriel, agora é a sua consulta. Vamos entrar? Consulta não, deixa outra pessoa ir no meu lugar, eu vou depois, eu não quero ir agora não. Gabriel, eu trouxe o balão do Mickey que você vai ganhar depois da sua consulta. Pode me seguir. O quê? Ganhar o balão do Mickey? Espera, Gabriel, vou com você. Pode entrar, Gabriel, bem-vindo ao meu consultório. Doutora médica, dá aquele balão bonito pra mim. Primeiro, Gabriel, senta na cadeira que eu vou ter que olhar o seu dentinho. Depois eu te dou o balão. Que lindo que você está, Gabriel. Você cresceu muito. Agora vamos olhar o seu dentinho. Ana, tem um dentinho de leite dele que está quase caindo e está com uma cárie muito grande. Já vou arrancar.
Não vai doer nada, Gabriel. Para arrancar o seu dentinho, eu vou usar uma seringa com anestesia. Vai ser só uma picadinha. Não, eu não quero picadinha, não. Pode deixar esse dente aqui. Gabriel, não precisa ter medo. É só uma injeçãozinha. É mesmo, Ana. Olha como é pequenininha a agulha. Ih, desmaiou. Mas, doutora, não tem outro jeito? Tem sim. Vou usar essa pasta de dente que tem um pouquinho de anestesia. Não vai doer nada. Oba, não tá doendo nada. Pode arrancar meu dente. Ai! Aqui, Gabriel, seu dentinho. Tá aqui o balão que eu te prometi. Oba, eu sou muito corajoso, por isso eu ganhei esse balão. Obrigada, doutora. O Gabriel ficou muito feliz. E você, já tirou algum dentinho de leite? Deixe nos comentários, clique em gostei e se inscreva no canal. Espera aí, Gabriel. Onde você pensa que vai? Para assistir um vídeo tão legal como esse, clique em uma das fotos ou no ponto de interrogação para um vídeo surpresa. Obrigado por assistir. Venha se divertir com a gente. Se inscreva já. Tiana, eu já posso abrir o meu presente? Ainda não, Tommy. O Papai Noel já deixou os presentes aqui, mas só pode abrir à meia-noite. Tommy, o que você pediu de presente pro Papai Noel? Eu pedi, igual a você, um presente do Homem-Aranha. Oba, já é meia-noite, Ana. Hora de abrir os presentes. Feliz Natal pra todos! E agora é a hora mais legal, a hora de abrir os presentes. Papai vai segurar você, princesa. Cuidado com ela, Christoph. E o primeiro presente vai para... Luísa! Vamos ver o que o Papai Noel te deu? Nossa, lindos sapatinhos, Luísa! Você gostou? Parece que ela não gostou, Christoph. Por que será? Logo, esse sapato tão lindo, ela ficou igual uma princesa. É só o primeiro Natal dela, Ana. Ela é muito novinha, prefere um brinquedo. Entendi, Christoph. Já sei o que vou fazer. Desse presente você vai gostar, Luísa? Tiana, Tiana. E eu, Tiana? Cadê brinquedo, o meu brinquedo, mãe. Tiana? Uma porquinha da Peppa Pig. Já que minha mãe não responde, vamos pegar um brinquedo, Tommy. Ih, é um presente da minha mãe. Melhor devolver. Como a Luísa é linda, Christoph. Ela adorou o bonequinho do Jorge. Acho que ela vai brincar muito com ele. Gabriel e Tommy, chega de bagunça. Chegou a hora do presente de vocês. É o boneco que eu queria do Homem-Aranha. Eu também ganhei a motinha que eu queria. Muito legal essa motinha e esse boneco do Homem-Aranha, eu adorei. Você quer brincar com ele, tio Christoph? Pode brincar. Olha, Tommy, eu sou o Homem-Aranha. Ué, ué. Não precisa chorar, Gabriel. Pode brincar com meu boneco. Gostei desse boneco, ele é bem legal. Crianças, hora de tirar a foto do Natal.
É tão bom celebrar o dia do nascimento de Jesus. Eu adoro a noite de Natal, Christoph. E para assistir um vídeo tão legal como este, clique em uma das fotos ou no ponto de interrogação para o vídeo surpresa. Obrigada por assistir. Venha se divertir com a gente. Se inscreva já. Ah, vou organizar tudo. Que bom que a minha irmã colocou a foto minha e dela aqui. Achei linda. Uma pista de dança. Será que eu posso dançar?